Essa planta aqui é a planta poinsettia, também conhecida como bico de papagaio. E olha como que ela tá toda cheia de orvalho. Porque agora é bem pela manhã e ela não. O sereno dela não escorreu ainda, porque serenou bastante à noite. E ela é uma planta bem bonita, destaca bastante aqui. E olha aqui, essa aqui só tem uma pétalazinha aqui, ó. E ela tá aqui bem alta, olha. A altura dela. Ela é uma planta bem resistente. Tem dias já que ela tá florada. E as flores dela continuam perfeitas.